vários materiais alternativos que possibilitem uma redução nos custos dos seus produtos, tornando-os acessíveis ao maior número de consumidores. As indústrias mundiais, fabricantes de produtos de alto desenvolvimento e tecnologia avançada, buscam a cada dia novos métodos de fabricação e arrojados materiais alternativos que possibilitem uma redução dos custos de seus produtos, tornando-os acessíveis a um maior número de consumidores.